Já que estamos falando de apoio à ciência, o Brasil está formando campeões. O país registrou o melhor resultado da história na Olimpíada Internacional de Matemática, disputada em setembro deste ano. Ficamos à frente de países como Japão, França, Canadá e Alemanha. Guilherme, Guilherme, Pablo, Três jovens que têm em comum o gosto pelas ciências exatas e medalhas em Olimpíadas Nacionais e Internacionais. Representar o Brasil nessa, nesse tipo de competição é, é incrível. Assim, poder é, ter essa chance de demonstrar tudo que eu estudei, tudo que todo mundo que estava à minha volta me ajudou a conquistar, onde isso chegou. Para mim, é uma grande vitória que mostra que eu é, realmente tenho esse potencial de. E o que esse potencial de se dedicar a um objetivo e conseguir conquistar algo para o país? E nem a pandemia do coronavírus atrapalhou o desempenho do Brasil nas Olimpíadas de Conhecimento. Com uma medalha de ouro e cinco de prata, o Brasil ficou em décimo lugar na Olimpíada Internacional de Matemática, à frente de países como o Japão e a Alemanha. Este é o melhor resultado da história. E o Brasil se consagrou como bicampeão na Olimpíada Internacional de Economia, com três medalhas de ouro e duas de prata. A gente colocou um novo. Novo padrão aí para os próximos times do Brasil. Eles têm que agora têm que estar todos no top 10, a gente agora vai, vai ter que ser um país um país do de primeiro mundo assim na matemática. O ministro Marcos Pontes recebeu o time vencedor e disse que trabalha para que o Brasil tenha cada vez mais medalhistas nas Olimpíadas. Levar a ciência e tecnologia para as escolas de ensino fundamental e médio. Treinar ou formar professores de ciências, que também é outra coisa importante, incentivar clubes, clubes de ciências, astronomia e outras áreas afins, robótica e etc. Então, nós temos uma série de programas. E as Olimpíadas, logicamente, nós temos diversos tipos de Olimpíadas aqui. Em evento no Palácio do Planalto, o presidente Jair Bolsonaro apresentou os estudantes medalhistas e falou sobre a importância da educação para o país. Vocês aqui são motivo de orgulho e satisfação para nós. É sinal que mais gente realmente que entende de economia e sabe como ligar, lidar com esta questão tão sensível, vocês poderão em muito nos ajudar no futuro do Brasil.